Porque a língua que está para aí como é a língua nacional. Língua que não está não língua nacional, né? Kiriol. E língua como por aí, língua de tudo Guiné, língua nacional. De tudo Guiné? Tudo Guiné. E Guiné? E Kiriol? Mesmo não presidente, é. Primeiro-ministro, ministro-conselheiro. Primeiro que aqui eu vim da e Kiriol. Os países, por exemplo, que estão para a Kiriol. Por exemplo, Guiné-Bissau, Cabo Verde tem esse Kiriol, São Tomé e Príncipe tem esse Kiriol. E assim, se uma Angola também tem esse Kiriol. Quase não tem, mas está limitado só na África. Não bairro, que está mora diferente etnias, que não papel diferente, línguas, uai, ou em línguas não pode falar. E está mora balanta, se mora fulupu, se mora bebê, se mora manjapos. Então, a única língua que está juntando logo é crioula. Bom, tem essa língua crioula mais importante na nação de Guiné-Bissau, porque é aquela que o mata usado, maduro com o de Guiné-Bissau. Porque a língua que. Para dar facilidade para comunicar com tudo gente. Então, não tem etnias de manga, de mancanhês, fulas, mandinga, balantas. Moia. Mas tudo que não vem para encontrar diferentes etnias, assim, quase crioulo não está para ver, não tem ninguém outro. Português é ser uma língua ali, mas crioulo é língua nacional, que não está permitido que ela. Português não cobre nada daquele nem para ver, mas crioulo não mata para ver. Porque não mata aprender tchoukel, não mata ouvir a relação português. Português, às vezes, outra palavra, que está percebendo que me fala. Mas crioulo, que ela não pode ir bar dela, não crescer dela, não está aprendendo tudo. Uma vez que a língua crioula fica sendo uma língua oficializada, como Cabo Verde? Cabo Verde oficializou ia ser crioulo. Cabo Verde só vai para Beijubi, livros que tem disponíveis, escritores, e que só é que está baseado só no escrever na português. Mas eu escrevi também na crioulo. Eu estava falando com a nossa de colônia portuguesa. Para eles, e um dos países que não pude falar e colonizar Guiné-Bissau. Então, para ver que ela comanda, a nossa, a Calabar, não considerar como uma das primeiras línguas mais importantes. Não dominado para a Europa, não colonizado para a Europa, então toca automaticamente não. Não obrigado, papi, a língua portuguesa não tem ela, é uma língua oficial, olha. A língua de ensino é a língua portuguesa. Ele, para além de não histórico, não história que não tem ligado português. Não língua que não está papi e português na escola. Papi, nunca está dentro da independência de língua. E ajudar alunos também a desenvolver, para ver tudo que usa o jornal, como na olhar, como ler, como ler em português. Aquela que manda é mais bom para alunos próprios aprender português. Para ver, ajudar também na busca de trabalho, assim. Para ver, na causa de trabalho, só com o português que tem que buscar conseguir emprego nela. A língua portuguesa é a língua que te dá o acesso ao emprego. O que papel que eu amar, agora vai meter um pedido de emprego. Tudo o familiar tem que fazer na português. Então, se você for na outra coisa, lê na Guiné também. Se você domina a língua portuguesa, até fala para o giro, mesmo com o giro, mas se você for para a língua portuguesa, que é muito só, muito só na qualquer coisa, usa só línguas portuguesas, até fala nada, que é giro, e o português. Não, que não, como a baixa escola. Mesmo com por escrever, mas se você for para a língua portuguesa, quer até fala que não é nada. Português, eu não estou falando, não estou falando errado, não estou falando cansado. Aí vejo, ainda tenho vergonha para papel sem português, papel de uma inaiana. Manga de básica que eu também, não quero papel aquele português hoje em dia. E papel com sem papel na Yara, outra na coisa. Aquele que problema, aquele que manda, está sentindo receio de pôr papel português. Que manda manga de eles hoje em dia, que pôr papel português, quinta, sexta, sétima classe, que pôr papel português, nem escrito por aí. É claro, me sugerir língua balante fundamental. Se eu tentar defender com uma, eu prefiro papel balante do que um papel crioulo. E a crioula tem aplicação prática, língua artificial. Então, papel é assim. Mas para poder cuidar por todo o povo, tem que língua étnica de que povo. Ele é fundamental.
Para mim, minha língua é mais importante e não posso falar e minha língua de minha materna, que mama própria. Minha língua própria, mama songa. E para mim, mais é importante para mim, para o papel que eles têm, papel que eles matam, se não tem. E como é papel que as famílias matam, sinto orgulho. Não, língua que não mama, a hora que ela canta, a hora que ela prega nela, mata sinto bem, a hora que está junto com a família, uma papel que língua, mata sinto bem que língua. Para ali na folha, balanta mais está usado, para de quê? Para língua balanta e língua que não vive dela. A mim pensa na minha comunidade, na minha família, eu tenho que dominar pessoalmente a língua para a natureza que se rebalanta, eu tenho que dominar ainda primeiro, tenho que dominar bem. Mas se me papel, para minha filha, mas se me papel, antes que se habitam outros tipos de língua. Bom, então gosto da língua, o mais que gosto dela é a língua balanta, porque a minha balanta se canta, botou o bi, que é que fala. Kiriol também, e tá canta o bi, para ver o bi. Mas é a língua própria que tem papel. Não está banca, não estou usando. Papel lá também, crioulo que é muito tingila. Crioulo que está muito chegando lá, é como não estou usando, balanta, ou não vai na nota banca. Eu estou falando de crioulo, mas estou falando de balanta. Se não falei que é crioulo, não tem nenhuma aparência. Normalmente, orgo pequenino. Buda pensa como se o papel balanta na metade do outro gentes, é uma coisa porque o papel só balanta. Mas depois que o tempo com mais na garante, Buda bem acaba de saber como. A minha língua é muito importante para a minha família. Logo, está fazendo força para entender balanta muito bem. Mesmo que pare na praça, só que está tendo erro de ligação. O crioulo é muito mais essencial para ver que divide e anda. E outrora, balanta só ali na tabanca, como mais está, usa balanta se bem. Mas se você sair na outro cau, você vai ter ou Bissau, e pensa que é mais bom crioulo. E está sendo complicado, por exemplo, o que é cidade, na cidade, vai tabanca, ou vai na papel crioulo. Está pensando, talvez, a bomba bota a balanta lá, bota para a pessoa que olha. Quem diz que ela não entendeu. Ela pensa talvez, vou receber influência de outra língua, vou botar a língua própria étnica. Acho que crioulo não bem predomina tudo. Já que tudo alguém não segue da banca, vem para a cidade. E aqueles que vêm para a cidade, se vem houve expansão de novo, esta riba, qualquer riba, esta riba com crioulo. Logo, o crioulo se vem ser predominante na Guiné-Bissau. Não comecei para eu continuar assim, mas se uma cada vez crioulo não tem a força, cada vez crioulo não tem a força, como anda, não basta usar crioulo. Mas é manzana, nenhuma palavra nunca pude aprender com manzana. Se a mim nunca aprendi nenhuma palavra de manzana, minha filha, quem que ele era? Eu não sei aprender com ela, nem que se um pai dá, mas não dá dinheiro, se não nunca pega a testa. Não quero tentar meter alguns grupos étnicos, pelo menos aqueles que têm a força na no ensino, não na perventura, cultura na perventura, cultura na perventura. Se escola balanta tem, manga deles não vai na escola balanta. Para ver como a língua que você viu com a manga, hoje em dia, manga deles e capileles. Para ver como nessas casas, sou crioulo. Mas a mim, para mim próprio, você viu como se escola balanta tem próprio, para nós aqui algum professor balanta que não dá aqui aulas balanta próprio, que não começou naquela habitação de balanta, de que tudo sem tudo sem. Aquilo não tem, aquilo não tem. Nem caminho, por baixo tem melhorial, mais ainda tem. Ele não tem. Missa eu vou beber papel, muita pena com o papel. Então se tem uma escola, digamos, não vai aprender papel, com certeza não vai aprender papel. Não tem papel balanta, mas não quero escrever. Não tem papel, tudo é outra língua, acho que não pode dizer qual, mas não quero escrever. Atualmente, eu vim na missão, é que estão a fazer aqui de tradução de Novo Testamento para diferentes línguas étnicas do país. A única forma é essa. O evangelho religioso está na tenda. Aquela na hora que qualquer coisa escrever no livro, aquela é até perda. Então, talvez essa pode vir de lá para a nova cultura, cultura linguística perda. 100% de turma, quase a maioria deles como português.
Agora, o que é que a gente usa para poder entender para ver a aula se sendo português, mas para poder entender ele? Não tem que começar na balanta, um bocado, levar na criol e começar a explicar na português. Depois, na aula surda, quando ela é na português, a maioria dos professores também está de borgonho, papiar. Também outros têm dificuldade para interpretar e para papiar, para explicar também, próprio, se há aulas na português. Como anda, manga de bias é mais papiar na criol. Como anda, quando eu turma, na cau, e também tocando chegar quinta, sexta, para começar a ter noção de como é que pode papiar português, mas nem sempre. Para ver como português, aliás, por isso, cana usar próprio, para poder pôr, para poder aprofundar ele. Para ver, para ele ter complexidade. Nem na escola, para aluno próprio, precisa mais rápido, mais fácil, agora com o papel que eles criou, assim, mata precisa fácil. Estando só com o professor, de noja, o cana entende. E até fazer com que ele explique o crioulo. Assim, para o curista dentro do assunto, de que ele quer explicar. O maior bomba não põe português em relação ao crioulo. Quer dizer, se não mais põe português, não mais usa para português, e cada tempo aqui dificuldade de criança, como esse pela primeira vez que entra na escola, quando chega na escola, que é seminário por aí. Mas se não usar mesmo na casa, só o português que me diz, mesmo o dia que chega está na escola. Lá que vai não, ouvir, ainda se me escrever direito. Não estou como se fosse seminário de português, porque eu posso escrever nada também. Né? E assim também, guineenses que podem papiar é português limpo, suma portugueses para via e cano língua. Mas se no caso, e pudo criol para ser uma língua oficial, quem cura bem chumba para via e capudi escrever uma palavra na criol? É difícil. Leyenda própria, se criol e pudo papiar limpo e escrever limpo. Bom, meninos, ele começou a aprender com base na criol, depois de criol, é pude aprender como aqui português está levado e entretanto. Eu pude bater evoluir de mesma forma. Da mesma forma que eu aprendi português, eu aprendi francês, eu aprendi inglês, eu aprendi árabe, do que naquele sentido. A primeira coisa é crioulo. Para português e colonização. Mas crioulo, aquele que de nós aí. Aquele que nós dívida ou bili, primeira coisa é todo mundo sabe que é que língua, crioulo. De lá eu não subi e saí fora, porque está cansa. Português que depois cumprimenta. Isso é inglês também mesmo, o bingel é bom, o bingel francês é bom, o bingel doce é bom, o bingel tudo que é o bingel é bom, mas o essencial na noite de Guiné-Bissau, que a mim acha não pensa, e por ser o crioulo. Esse na crioulo, na escola, independentemente de ser na crioulo, de escrever papia, e para contar gente história de Guiné-Bissau, para a criança desde pequenino que tem que mentalizar sentido de patriotismo, para ver que eu tenho que gostar da terra, para ver que eu tenho que pensar melhor para a terra, para ver se o capulo ligou-se, o que sinala, o que mentalizou na seu coração, na sua cabeça. Amanhã é aqui bem cedo, que aqui nasceram, e que está leva tanto em conta, fazer melhor para o povo. Porque tem um momento, a nossa menina que não está ali na crioula, mas tem uma maneira que não pode levar na crioula, e não ser o melhor, porque língua do outro pequeno. Muito importante que nós podemos ajudar para um nível de educação subir na maneira que nós temos. E que na matemática, física e química, sou uma bilíngua. Você ser matemática que é um tom. Sou uma bilíngua, você ser física que é importante. E sou uma questão na coluna da banca que tem maioria de meninos cada civil para bem daquilo. Para ver, se eu explicar, por exemplo, no português, eu vou entender. Vou explicar na crioula e cantina. Obviamente, eu tenho que entender que língua é ética, que é para entender que é como se transmitir. Para ver, fala que língua maternal, que é que pode ajudar a pegador para poder aprender a língua oficial. Se eu comecei a aprender inglês, comecei a aprender francês, comecei a aprender português, se eu vou para a própria língua maternal, e até poder ajudar para poder aprender a língua oficial. É uma bomba. Tipo, é, por exemplo, se ele balança ou manja, quer dizer, como na tal zona, manja os mais chula. Mais da papiarga. Logo, até de ouvir aquilo, alguém se vou falar um bocado de manja os assim. Assim, que coisa também a realidade daquilo tabanga. Pelo menos cada parte ou cada comunidade, né? Exemplo, na comunidade natal, onde tem um livro de mandiaco, que não guarda na facilita que é criança. Mas tem aqui em Abas, não está? Pronto, no Oriente espera que está. É custo. Gosto de tirar na barra para ela tirar mais de canto. Só na barra para ela. Então aquilo aí vai quando a crack mandinga pula, balanca, tudo. Então e custo?